E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez eu estou vindo aqui, correto? Devido uma pessoa ter me recomendado, tá? Dito da história do local, que muitas pessoas morreram aí, tá? No tempo que trabalhavam ou que estavam construindo aí, certo? Tá? E
Eu vou estar entrando nesse lugar e vendo o que consigo pra vocês aí, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. O local aqui não está muito próximo, tá? Vou ter que andar aí pelo menos aí um bom... Vou passar essa cerca aqui agora. Tá fácil de passar aqui, correto? Vou ter que andar bastante, hein? Isso aí. Daqui não dá pra focar onde tá, certo? Então vou ter que andar a parte todinha aqui do pasto, certo? Eu não consigo ver, pra vocês terem uma ideia, porque o local está no meio de muitas árvores. Correto? Mas enquanto eu vou andando aqui, eu vou... Primeiro eu preciso achar aqui um caminho, certo? Aí, ó. Não é reto aqui, ó. Se eu seguir isso aqui, eu me perco. Eu vou seguir aqui cortando os matos mais alto mesmo. Tá? Mas enquanto eu não me aproximo de lá, pessoal, eu vou... Opa, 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 opa. Bom, enquanto eu não me aproximo de lá, pessoal, escutei um barulho ali, certo? Local aqui ninguém vem. Não tem como. Ninguém encosta aqui devido o que aconteceu aqui, tá? Tentaram lacrar um dos lugares lá e na lacração lá tiveram muitas manifestações e desistiram. Está abandonado há muito tempo, certo? E ainda continua as coisas aqui. Pessoal, tem que andar muito esperto aqui nesse pasto aqui, certo? O mato aqui é alto, tá? Umas partes baixas, outras altas. Mas é muito perigoso cobra aqui, certo? Mas enquanto eu não chego lá no local, eu vou comentar aqui o que algumas pessoas perguntam, certo? Devido o que aconteceu comigo, as minhas primeiras manifestações. Pessoal, é o seguinte, quando eu era... As minhas manifestações começaram quando eu era criança ainda, tá? Nem adolescente, criança, certo? E no quarto, eu escutava barulhos lá fora. Opa, opa, opa. Eu escutava barulhos lá fora, abria a janela e via vultos passando. Avisava meu pai, ele ia lá ver, não tinha nada, certo? E aparecia cabeças no pé da minha cama, eu me cobria, eu descobria a cabeça estava lá ainda, passava a mão assim, ela estava no mesmo lugar, certo? Só sumia quando eu acendia a luz. Eu também era sonâmbulo, fui levado para o hospital várias vezes. Isso aqui é um coxo enorme, tá até vazio, certo? Caraca, mano, você é louco. Bom, eu tive muitas coisas, pessoal. Isso quando criança, tá? Olha, nós já estamos se aproximando aqui, correto? Ai, minha nossa. Cara, pra vocês terem uma ideia, pessoal, eu devo estar mais ou menos assim uns 100, uns 70 metros, 100 metros, 70. A casa fica tão enfiada nas árvores ali que eu não consigo ver. Certo?
Tô seguindo esse caminho aqui pra me aproximar, correto? Pra vocês terem uma ideia como é que eu tô distante de tudo aqui, ó. Existe uma luz lá no fundo, certo? Só Deus sabe o que é. E outra muito lá longe que não sei nem se a câmera tá pegando. Mas é isso. Cara do céu, você é louco. Vou encostar aqui pra focar melhor. Coisa ali, ó. Ali, ó, tá nos observando. Olha lá, olha lá, cê é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Aqui, olha, pra vocês terem uma ideia, após eu passar essa cerca, a casa tá logo ali, ó. É isso aí. Sabe o que é ruim, pessoal? Além de escutar tudo que eles dizem aqui, ó. Cara, corre um risco gigante de bicho aqui ou que seja aqui, entendeu, cara? É isso aí, pessoal. Já tô me aproximando aqui da casa, correto? Cara, que lugar é esse, mano? Ai, minha nossa. Pessoal, eu tô arrepiado até... Opa, opa, opa. Cara, dá pra escutar andando junto aqui, ó. Tem que abaixar aqui por causa de uma teia de aranha. Cê é louco. Olha isso. Cê é louco. Cara do céu.
Cara, tá muito alto aqui, ó. O mato aqui nessa parte tá muito alto, tá? Deixa eu dar uma arrumada na minha lanterna aqui, ó. Aqui, ó, tá muito alto. Pra se aproximar ali, eu vou por aqui, ó. Certo? Isso aí. Isso aí, ó. Você é louco. Vamos aqui pro lado aqui, certo? Minha nossa, mano, que é isso, velho? Cara do céu, olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, mano. O jeito que eu tô enrugado, couro, velho. Você é louco, mano. Minha nossa, velho. Cara do céu. Cara, até meu estômago tá doendo agora, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Minha no... Olha. Olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, olha isso, mano. Minha nossa, velho. Cara, olha isso, pessoal. Cê é louco, mano. O que é que esteja aí? Nossa, cara, tá cheio de bicho aqui, pessoal. Cara, começou a encher de bicho aqui, mano. O que é que esteja aí? Você pode se manifestar pra mim? Você pode aparecer pra mim? Minha nossa, velho. Cara do céu, cê é louco, mano. Pessoal, antes de eu entrar nesse lugar aí, ó. Cara, eu vou falar pra vocês. Olha isso. Olha como é que é escuro aqui, ó. Olha isso, ó. Ali tem uma outra, tá? Cê é louco. Ai, caramba. Cara do céu, vou mostrar aqui do lado de cá, certo? Olha isso, olha como é que é aqui, ó. Cê é louco, mano. Minha nossa, velho. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Ai, minha nossa. Olha isso, cara. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha como é que eu fico, cara. Dá uma olhada, mano. Olha isso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Passou alguma coisa aqui do nosso lado, velho. Cara do céu, cê é louco, mano. Vamos entrar. Vamos cair pra dentro. Vamos cair pra dentro aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Cê é louco. É isso aí, vamos cair pra dentro. Licença aqui. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Eu escutei, velho. Cara, alguma coisa tinha aqui no meu pé agora. Tinha alguma coisa aqui no meu pé. Cara do céu, cê é louco, mano. Que lugar é esse, velho? Olha isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado, mano. Existe algo aqui? Você pode se manifestar pra mim? Existe algo aqui? Minha nossa, mano. Olha isso. Cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Você é louco, mano. Opa, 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 opa. Cara, que é isso, mano? Que é isso aqui, pessoal? Cara do céu. Cara, cê é louco, mano. Tem um passarinho aqui, velho. Cara, eu preciso me acalmar. Mas o que eu tô sentindo aqui, certo? Vocês não têm noção, mano. O que eu tô sentindo aqui, vocês não têm noção. Você pode aparecer pra mim? Opa, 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 opa. Minha nossa, mano. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cê é louco, velho.
Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara do céu, cê é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha esse prego aqui, velho. Opa, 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 opa. Cara, cadê esse passarinho, mano? Cê é louco. Ai, minha nossa. Tô falando pra vocês, cara. Aqui. Aqui ninguém vem. Cê é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, que é isso, mano? Agora tá confundindo eu aqui, velho. Pessoal, cê é louco, mano. Eu fiquei confuso agora. Cara, olha isso, mano. Você acredita que eu fiquei confuso aqui dentro agora, pessoal? Cara do céu, cê é louco, mano. Pessoal, cara, eu preciso sair daqui. Cê é louco. Cara do céu, cê é louco. Eu fiquei confuso ali dentro agora, pessoal. Cara, se foi alguma coisa que tentou me confundir ali agora, cê é louco, mano. Vamos cair pra... Opa, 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 opa. Cara, eu comecei a ver vulto pra todo lado aqui agora, pessoal. Minha nossa, eu vou por aqui, ó. Cara, eu vou por aqui, ó. Minha nossa, cara, tá muito alto o mato, velho. Eu vou pegar por aqui, ó. Um pouco mais longe... Devido ao que eu tô sentindo, certo? Ai, minha nossa. Cê é louco. Cara, a casa fica no meio do mato, mano. Olha isso, pessoal. Cara do... Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Alguma coisa tocou em mim aqui, ó.
Eu não é fácil, mano. Ai, minha nossa. Olha ali, ó. Olha o barulho que faz esse lugar, mano. Meu Deus, olha isso aqui no chão, cara. Por aqui. Cê é louco. Cara, eu fiquei perdido dentro daquela casa, mano. Sabe assim, deu uma tontura, eu fiquei meio... Ai, minha nossa. Você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, nunca vi uma raiz fazer isso, mano. É isso aí, eu vou pedir licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Cara, selo, cara, tem alguma coisa aqui ao redor. Cara, tem alguma coisa aqui ao redor. Bom, eu peço licença aqui pra entrar, certo? Ai, minha nossa! Ah, cara do céu, você é louco, mano! Cara, você é louco, velho! Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, mano! Opa, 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 opa! Cara do céu, sabe o sentimento, pessoal? Que tem mais de uma coisa aqui, cara. Dessa vez eu tô sentindo que tem mais de uma coisa aqui. Passar ali, velho. Cara, eu tô... Vocês não têm noção, mano. Eu tô mole, velho. Pessoal, ali ó, é onde eles começaram a lacrar o local, certo? Olha lá. Cara, eu vou sair ali pra mostrar pra vocês, mas tá vendo ali ó? Eles tentaram lacrar o local, tá lacrado ali, certo? E parece que não conseguiram fazer a vedação geral no lugar, certo?
Opa, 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 opa. Cara, pessoal, eu tô vendo vulto aqui em todo lugar, cara. Eu não sei se a câmera tá pegando, mas eu tô vendo vulto aqui em todo lugar. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, quase que o barato cai na minha cabeça, velho. Opa, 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 opa. Cara, você é louco. Eu achei que tinha um negócio aqui do meu lado me olhando agora, velho. Cara, o lugar é ruim mesmo, mano. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, foi o que pisei aqui agora. Cê é louco. Minha nossa, mano, cê é louco. Cara do céu. Ai, nossa. Opa, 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 opa. Cê é louco. Cara do céu. Pessoal, vou mostrar pra cá, ó, tá? Que é justamente ali onde eles lacraram, certo? Tá? Olha isso, ó. Cara, o mato tá muito alto, é muito perigoso aqui, tá? Eles lacraram aqui, ó. Tudo, ó. Ó. Uma lacração ali. Olha lá. Mais lá na frente. E lá também. Certo? E aqui, ó. Certo? Pelo que eu sei, o outro lado. Certo? Tá alto pra caramba aqui, hein? Cara, se eu pisar numa fossa, um buraco aqui que esse mato tá tampando, ferrou. Cara, a casa tá inteira no mato, velho. Vou tentar mostrar um pouco mais aqui pra vocês, ó. Olha aí, ó. Fui fechado lá a janela, ó. Olha lá. E aqui. E ali mais. E ali um pouco mais à frente. Cara, pra vocês terem noção, olha, olha onde eu tô, cara. Cê é louco, mano. Minha nossa! Cara do céu, cê é louco, velho! Ai, minha nossa. Cara, você é louco, velho. Cara, isso aqui acabou de bater, mano. Acabou de bater, mano. Ai, minha nossa, cara, que foi isso que eu vi ali agora, mano? Cara do céu, você é louco, mano. Ah, não. Cara. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, eu vi. Opa, opa, opa. Cê é louco, mano. É isso aí, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Eu vi alguma coisa lá, velho. É isso aí, pessoal. É isso aí, pra mim deu. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco. Pra vocês verem como é que a cidade tá lá longe, ó. Cara, eu tô muito distante, mano. É
isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco. Presença fria.